O mês de setembro é bem importante aqui no México porque é o mês pátrio. Eles comem comidas típicas como chile en nogada, pozole. Todos esses eu vou mostrar para vocês durante a semana. Eu vou para Puebla, que é uma das principais cidades para o chile en nogada, é uma das fa mais famosas e dizem que é lá onde foi que surgiu o prato. Depois eu vou aqui no México, nos dois bairros, o centro e Coyoacán, para mostrar um pouco para vocês também como fica aqui todo decorado. E no final de semana eu vou para Guanajuato, que também é um dos principais lugares para você passar essa data aqui no México. Esse final de semana eu vim para Puebla, que é o lugar que tem chile en nogada, que é uma comida pátria que eles chamam, que só tem no mês de setembro e no começo de outubro. E a gente veio no lugar mais tradicional que tem. Aqui na foto da internet não tá tão bonito, mas pelo menos a gente vai experimentar, que falaram que é um dos melhores. A gente procurou na internet qual é o melhor chile en nogada e falaram que é aqui. Famoso chile en nogada. Confesso, tá meio feio esse comparado ao que eu comi antes. Mas olha, são todas as cores da bandeira do México e eles comem bem no mês da independência do México. Vamos até decorar a dele. Pode ensinar o que está dentro? Sim. Pera. Tem um monte de fruta dentro com carne. Secas, essas coisas vermelhas em cima são da fruta granada, não sei como fala em português. E todos os mexicanos amam. A gente veio pra Puebla só pra comer chile en nogada, mas aproveitei também pra vir pra Cholula, porque tá bem pertinho, 20, 30 minutos da cidade. Vale muito a pena fazer as duas cidades no mesmo rolezinho. Aqui é bem legal também, é a cidade que eu mais vi que tem igreja em cada esquina. A gente visitou uma em Puebla que era toda feita de ouro e agora a gente está aqui no sítio arqueológico, está muito quente, comprei um chapéu e estou falando rápido porque eu não tenho mais espaço, nem bateria, então vou mostrar para vocês depois um pouco mais sobre esse lugar nos vídeos que eu fiz. Alguns vídeos vão ser do Instagram, infelizmente. Tudo isso aqui é a pirâmide e a igreja lá em cima está bem em cima da ponta da pirâmide, que já está toda coberta por vegetação. E a gente passou bem no meio dessa parte de vegetal. Aqui te venías de estudiante a hacer maldades. Allá afuera, arriba. Ahí arriba. Ahí te enseño dónde. ¿Ya salió alguien? Vas a subir. Acabei de escutar um guia falando que todas as montanhas que tem aqui nessa cidade são vulcões embaixo, menos a que está com a igreja, que é uma pirâmide. Achei muito interessante isso, não sabia não, nem o John. Tampouco. Ai, o México sempre me surpreende, falar pra vocês.
negativamente ou positivamente. Hoje eu vim no centro da cidade do México para mostrar um pouco para vocês como tá aqui por causa da Semana Pátria, na verdade é o mês pátrio. E olha, fica tudo... Aqui não dá pra ver direito, porque minha câmera à noite é horrível. Mas eles colocam decoração em tudo, por causa da Independência do México, que é agora dia 15 de setembro. É 16 de setembro ou 15 de setembro? 15. Ah, não, 16. 16 de setembro, falei errado. Hoje eu aproveitei também para vir para Coyoacán, que é um bairro aqui no México e também tá todo decorado. E vou mostrar um pouquinho para vocês antes de ir embora para casa. Esse é o famoso pozole que eles comem na Independência. Tô aqui em Guanajuato com um grupo de intercâmbio, eles são todos intercambistas e a galera é da faculdade, mas tô aqui com eles, né, porque era a forma mais fácil de vir e eles fazem festa, organizam tudo, é bem mais fácil. Tô adorando a experiência até agora, hoje eu turistei na cidade, agora a gente vai numa... Uma coisa que eu não lembro o nome agora, depois eu coloco na tela. E por fim, vamos numa festa numa terraça. Tô subindo um morro aqui porque eu tô respirando assim. Espero que vocês gostem tanto quanto eu tô gostando da festa da Independência aqui no México. O negócio que eu vou agora chama Callejoneada. E eu achei que era um esquenta, mas não. É uma galera cantando e tocando instrumentos musicais. E vou filmar para vocês um pouquinho para vocês verem. E os que sobre van a interpretar el coro que dice ay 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 ay, canta y no llores, sale a la cuenta de tres y dice una, dos, tres. Ay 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 ay, canta y no llores. ¿Por qué? Porque cantando se alegra el lindo corazón. Unas mujeres. Ahora todos, los corazones de la tierra encontraban los hombres, ay, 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 ay. Abre con un cuchillo, chelito lindo mi corazón. Cambio de pie. Abre con un cuchillo. Ahora, vuelta, vuelta. Todos, todos. Más arriba. Y el día que quisiste, pero vas a estar muy triste. Y a un día vas a llegar. ¡América! ¡América! ¡Sí, querido! ¡Manos arriba, todos!
desodorante. Un movimiento sexy, una mano en la cintura. Coloquei meu uniforme aqui de turista, de quem faz parte do grupo, pra me sentir parte, né? E fingir que eu tô na faculdade de novo. Agora a gente tá fazendo um. Como vocês dizem isso? Agora a gente tá fazendo um tour pela cidade. Sim, vocês estavam em contra de lo que era o governo espanhol. Neste lugar se gana. Ya no comen agua en 2 años. Por eso le hemos llamado la pequeña diosa o la pequeña deidad del agua. Después de la fiesta de ontem, todo el mundo tomando Gatorade. Yo estoy tomando coca con azúcar. Eu tô muito emocionada de estar aqui porque é incrível ver. Eles realmente estão muito orgulhosos da independência. Estão com músicas típicas, todas as músicas bem mexicanas. Também tem dança típica, tem muita coisa legal aqui, totalmente organizado pelo governo. E todo mundo com a bandeira na mão, desde criancinha até adulto. Realmente uma experiência única de viver aqui no México, tô feliz de estar aqui.
¿Qué hago? ¿Una línea así? Pero bonito. ¿No hiciste dos? No veo blanco. Sí, yo tampoco veo el blanco. Vale. Voy a intentar aquí otra vez. No, me la cagué. Es que quedó muy raro, quedó muy... No queda el blanco. ¿Ves? ¿Y voy a quedar así? Thank you.
Outra vez em San Miguel de Allende, que é uma cidade super bonita, acho que uma das melhores cidades do México para visitar e que todo mundo adora visitar. E faz parte do tour, a gente já veio várias vezes, então tô aqui de novo. De aproveitar para comer agora, tá todo mundo crudo, como fala aqui no México, que é com ressaca. E depois de comer, acho que a gente vai dar uma turistada de novo e para os lugares X, tirar umas fotos. Depois partir para a Cidade do México, que aqui são 3 horas da Cidade do México. Se alegra cielito lindo, los corazones.